Bora, Lucinho, setembro chegou e agora tem promoção, fi? Continuamos com algumas promoções, sim. Tem umas que saíram, tem outras que entraram, né? Vamos lá. Primeiramente, boa tarde a todos, ou bom dia a todos, né? Agora temos a promoção das Big Bikes, né? Estão com ainda com os descontos de fábrica, permanece ainda algumas com 3 mil bonificação, outras com 5 mil de bonificação. Suzuki ainda está no jogo, viu, galera? Ainda está. Eu falei mês passado que a Suzuki estava no jogo, estava com preço bom, ainda mantém preço bom, competitivo, isso é legal. Agora deixa eu falar, viu, gente? Teve aumento do frete de Manaus para Bahia, tá? Então está sendo repassado gradativamente. Eu ainda tenho na casa algumas motos Big Bikes com o frete antigo, tá? Por exemplo, são essas três Vestron, eu tenho essas três Vestron aqui. Deixa eu mostrar. Todas as três Vestron 650 XT. Essas ainda estão com preço antigo, sem o aumento do frete, tá? Tem a bonificação de R$3.000, mas o frete permanece para essas três aqui. 50 aí? Essa, ela de 60.900 está saindo 57.900. Tá bom o preço, cara. Tá muito bom. Tá com frete antigo de 2.000 e tá com a bonificação de 3.000 de fábrica, tá certo? Tá valendo, gente, mais a pena do que pegar usada, tá, gente? Tá valendo muito mais a pena. Eu tô sendo bem sincero, porque eu tô vendendo uma e a galera tá deixando de comprar usada para comprar zero. Bota mais 7.000 e leva uma nova. Na verdade, eu tô até agradecendo a você, que sua moto tá me ajudando a vender a minha zero, viu? Como referência, né? Não? Mas é sério, mas a moto tá toda equipada também. Também, mas eu não falo a verdade aqui. E lá, então, pra fechar sua moto, viu? Tem um cliente que tá querendo fechar sua moto aí. Não, mas... presta atenção. O cara paga mais R$7.000 numa moto zero, 2023. É. Por isso que eu tô dizendo, Suzuki tá valendo a pena. Tá valendo. A tabela FIPE da minha é esse valor. É. Então o cara tá pegando uma moto com um desconto, um baita desconto. E aí quando ele vê uma moto usada no valor que tá minha... ele pega um zero, cara. Ele junta mais dinheiro. Fica muito próximo. 50 mil fica a diferença muito próxima. Porque... a gente joga limpo, né, Lucinho? Tem que ser, tem que ser. Então, não vai ter o equipamento que a sua tem, lógico. Pra quem, cara, quer viajar, a sua já tá. Mas aí ele monta aos poucos, entendeu? Exatamente. Vai devagarinho e vai montando. Vai montando. E aqui é moto zero, cara. Um ano de garantia. Forma, né? Você que vai fazer a primeira revisão, você que vai montar na moto, você que vai tirar... Exato. Você vai amaciar a moto. Dela. Da mesma forma que eu sou sincero aqui com vocês com várias coisas, você acha que eu vou puxar a sardinha pro meu lado? Não. Isso aqui é uma moto de 57.000 e... 57.900. 57, 58.000. Você bota mais R$8.000 e você leva uma moto zero. Você vai amaciar, você vai fazer tudo. Então, quando a Suzuki, ela tapa jogo, o negócio é bom mesmo. Só tem três unidades nesse preço. Nesse preço só tem três unidades. Depois ela vai permanecendo, por exemplo, até o final do mês, a bonificação. Mesmo que eu venda essas três motos, se chegar mais Vestron 650 nesse mês, sim, ela chega com mesmo a bonificação de 3.000. Porém, vai ter frete, né? Vai ter um reajuste, já teve um reajuste de R$1.000. Então, galera, presta atenção. Eu já falei no mês passado, agosto, a gente está em setembro. Você que está assistindo o gravado, larga de Cezé, pensando, ah, eu vou pegar pelo meu preço. Não, fi, é setembro de 2023. Isso. Então aproveita, cara, que o preço tá bom. Tá bom, se eu tô dizendo que o preço tá bom, é porque tá bom mesmo. Se o Lucinho tá falando, aqui a gente joga limpo com vocês. Você não vai conseguir. E é o melhor custo-benefício da categoria, gente. Não quebra, a moto não quebra. A moto é super macia, é uma moto muito eficaz para quem quer viajar, com conforto, dirigibilidade. Ela tem a potência adequada. Uma potência justa para a moto, do tamanho que ela é. Ela tem também economia, porque ela não é uma moto gastadora, tá? Lógico, se você quiser acompanhar uma 1.000 cilindradas a 200 por hora, ela vai ter um consumo mais alto. Mas não é a proposta dela. A proposta dela é você fazer uma viagem de cruzeiro aí, 130, 120. É, exatamente. Você vai ter uma economia muito boa e um conforto maravilhoso. Moto com mais de 70 cavalos, tá, galera? Com 7 kg de torque. Exatamente. Então é uma moto muito boa para viagem. E ainda digo, dá até para fazer uso urbano. É uma jamanta, mas dá para fazer uso urbano. Dá, porque acostuma. Uma com o tamanho dela? Três unidades só, aproveita, tá? Exatamente. Só três unidades nesse preço. Agora vamos para essa coisa linda aqui, meu Deus. Chegou, ela tá na casa já. É a GSX-S1000. Essa moto vem com controle de tração, controle de potência, quick shifter, né? Bidirecional. Completinha, hein, cara? É. Caramba. Ela tem um controle de tração em cinco módulos, controle de potência em três módulos. Quick shift é que você pode reduzir ou desligar ou ligar, e ele é para redução e para passagem pra também. Passagem, né? Tá? Subchassi alumínio, a moto veio peso bom, leve, não é uma moto pesada. E tá linda, cara, tá linda. Agora lembrem-se que é um Street Fighter, tá? E ela tem um monoposto aqui que ela acompanha ela, tá? Você faz a troca, pode botar o banquinho pro carona, é só retirar. Essa aqui é um Street Fighter, velho. Essa aqui é uma moto para você
curti mesmo, velho, tá linda. E essa agora, moto tá um absurdo. E essa moto aí, ela tá num preço muito bom, viu, Chico? Essa moto aí, ela tá saindo por 82.900. Tá mesmo. Tá. 82.600, perdão, 82.600. 82.600. A Suzuki tá pra jogo, da mesma forma que a gente vai mostrar ali a GT. A Remandela de... Exato. É. Tá pra jogo, cara. Essa moto tá com preço bom. A Suzuki tá trabalhando preço bom agora no final do ano. A cara dessa moto, Chico. Tá linda, cara. Linda, linda. Tá com linda. Um aspecto meio agressivo, uma Street Fighter de fato mesmo, puro sangue. A gente tá falando de uma moto mil, né, cara? É uma mil cilindradas. São 152 cavalos aí. É um soco. E essa cor aí, né? A cor do momento. A cor nova, com lançamento. Galera, eu adoro essa cor, cara. Tem nela na tonalidade preta, toda negra também, que é uma black. Cara, all black. Aí. E tem... All black é linda, velho. Eu sou suspeito pra falar que eu sou. Eu pegaria essa aqui. Tem azul, aquela cor e clássica? Tem azul com prata, que é linda também. Não, eu pegaria essa aqui, cara. É um problema essa você escolher aqui as cores. Cor de Durepox. Eu pegaria essa aqui, velho. Tá linda. Agora vamos pra irmã dela? Aqui é a irmã dela. Aqui é a... GSX-S1000 GT, tá? É a Gran Turismo. Ela já vem com os baús laterais, né? De 38 litros cada um. Maravilhoso. Certo? Carenagem frontal, com o mesmo sistema. Você pode espelhar seu celular no painel, tá? Você pode botar seu GPS, tudo no painel da moto. Sim. Controle de tração, controle de potência, quick shifter também, tá certo? Lucinho, deixa eu te falar uma curiosidade. Essa moto veio uma unidade na outra vez, não foi em agosto? Na verdade, foram... 3 unidades e foram vendidas, né? Então, a gente lançou uma, mas já, aquela que estava no salão estava vendida e veio chegando mais duas já vendidas. Deixa eu contar uma curiosidade. 2 dias depois que eu fiz o vídeo com você no mês passado, eu estava no engarrafamento na Luiz Viana da Filha, na Paralela, e um cara passou, velho, com ela no engarrafamento com as malas. É. E aí passou legal, costume, viu? Né? É. Passou legal. E eu, putz, cara, foi um sortudo ali que pegou na promoção. Com certeza, pegou na promoção. Pegou num preço bom. E essa moto tá com preço ótimo também. Tá mesmo. Essa moto tá saindo por R$95.600. Já com o frete, aí no caso o frete teve um acréscimo já veio de mil reais. Por causa do frete. Tá? Mas, gente, ó, ainda assim... O preço está muito competitivo. Se vocês fizerem a comparação com qualquer outra Gran Turismo da concorrência, essa ainda está valendo a pena, tá? Ainda está valendo a pena. Tá legal, o preço tá bom, o Suzuki tá pra jogo. É uma moto completa, gente, completa, completa. Você que quer uma moto esportiva pra viajar, que ela é uma Gran Turismo, tá? É uma moto pra você viajar com conforto. É, e até com carona também. Veja bem que o banco dela não tá tão... fino como era o da irmã dela, a GSX S-Man. Ali é uma Street Fighter. Isso é uma Street Fighter puro sangue mesmo. É. Aqui ela já tem um banco mais confortável, já tem alças de apoio. Então é uma moto já feita justamente pensando na estrada. Cara, tá muito legal. Ela tá 95 mil e... Tá saindo 95.600. 95.600. Então com essa... Cara, olha que engraçado. Ela muda de cor, como ela fica. É. Ela fica meio vermelha. Não sei se vocês estão vendo o vermelho, mas é laranja. É laranja. Tá, a laranja. A tonalidade dela, o reflexo não, também. É, não sei se vocês estão pegando como vermelho, mas... aqui não... Se você mudar de posição de lá pra cá, será? Eu acho que não, cara. Eu acho que é a câmera mesmo. É a câmera mesmo, né? É, vermelho, tá vendo? Fica vermelho. A gente tá vendo vermelho aqui, mas vocês... saibam que é uma laranja. Laranja e grafite. É a T310. Isso. Belíssima, moto completa, tecnológica. Tecnologia embarcada boa, ABS independente. A mais potente da categoria, monocilíndrica. 35 cavalos, ponto 5. E com torque. Então, essa moto aqui, gente, você vai rodar na cidade com economia e ainda pode viajar. Então, assim, em relação ao que eu falo de qualidade dessa moto e do que eu gosto dessa moto, é total verdade. Tudo que eu falo aqui é porque eu quero mesmo falar. Lógico, justo. E a moto mesmo, porque você pode olhar a moto toda, pode vir aqui. É linda. Convido a todos a vir aqui na loja olhar a moto pessoalmente, o acabamento da motocicleta. E é melhor ver pessoalmente, funcionabilidade dessa moto é fantástica. Ela já vem com a versão T, já vem com protetor. O escapamento é feito de um material que não esquenta, gente. É, você pode encostar ali, não esquenta. Não esquenta. É um material rígido, é um material muito boa qualidade. Então, vocês vão ter uma moto aí. Deixa eu mostrar os detalhes aqui. Olha só, gente. Você vê o acabamento da moto. E aí, uma coisa que eu fui chato no início era com isso aqui, ó. Mas olha o acabamento da moto. Você tem que vir aqui pessoalmente para você ver o acabamento da moto. Realmente é diferenciado. As ondas têm um acabamento diferenciado, acabamento do banco. O acabamento das peças, tá? Balança trabalhada. É, cara. Ó, a balança trabalhada. Balança e uma liga de alumínio, né? E não é frescagem, não, tá? É realmente uma moto que tem aí materiais nobres. Tudo nela é funcional, tá? Sim. Não é uma moto que
Riser, ó. É, com penteadeiras de outras coisas aí, sim, mas... Penteadeira de Utah. É. Aqui mesmo você pode vai pegar um pedágio, botar grana. Grana aqui do pedágio, sim, e tal, você acaba botando no bolso. Tal. Tem tomada? Tem ela USB? Tem tomada USB aqui, são duas entradas USB. Ficam aqui, né? Escondidinhas aqui. Ah, aqui, ó, gente. Duas tomadinhas. Cara, a moto USB é completa, tá? Tanto para uso urbano quanto para a cidade. Recomendo das duas formas, tá? Espelhamento do celular no próprio painel. Tá quanto, Lucião? Essa versão T, ela tá para 33.500. 33.500. Agora vamos só pular aqui para a R. Tem a R aqui, tem a V também. A R tá saindo por 31, a V tá saindo por 32. A mesma tecnologia embarcada, mesma potência, 35 cavalos. Então aqui, né? 31 a R, 32 AV, AV e 33.500 AT. Vocês têm aqui a cor preta da T. Preta com champanhe, laranja com grafite, né? E as outras duas, os outros dois modelos só na cor preta. Tá, então são seis unidades. Tem seis unidades disponíveis, seis unidades disponíveis na loja. Vamos falar de Lindy, porque é uma moto, é uma scooter que merece respeito e é uma scooter que a gente quer botar para vender, porque além de ser uma scooter extremamente econômica, tem câmbio CVT, é barata, é econômica, é prática para você que quer rodar na cidade. Até mesmo você que tem uma big bike aí e quer deixar a sua big bike para rodar no final de semana e ir de scooter, né? Não, vai pro trabalho, vai pra academia, vai comprar pão. Dá para fazer mercado, você faz mercado, né? Eu faço mercado com a minha. Então. Eu faço mercado com a minha. Sem problema algum. Lembrando que ela é carburada, não, tá, gente? Ela é carburada, não me dá problema, tá, gente? O pessoal, a carburador ultrapassado, não. Não é um carburador das antigas. É um carburador novo, não é um carburador que tem, vamos dizer assim, aquela tecnologia passada, não. Não dá dor de cabeça, não, porque dá dor de cabeça. É o mesmo sistema a gente, brasileiro, da Chopper. Os brasileiros têm que botar na cabeça o seguinte. O problema da nossa gasolina é a gasolina. Não é a moto ou o carro, se você for carburado. Eu concordo. A gasolina da gente não tem a qualidade. Na nossa época. A gente paga caro demais para uma gasolina inferior. Na nossa época, porque na nossa época a moto era carburada. Quando a gente parava a moto, pelo menos aí uns 5 dias, não virava aquela geleca na cuba. Não virava. Hoje a gente tem que esvaziar a cuba sem parar 5 dias, uma semana. Exatamente. O problema não é o carburador, o problema é o combustível, gente. Nosso combustível está muito adulterado do que era antigamente. Hoje em dia a gente tem que realmente ter um cuidado especial na hora de abastecer nossos veículos. Bom, quanto é que tá essa lindinha aqui? A Lindy 125 2023, 2024, ela tá saindo por 15 mil emplacada, tá, gente? Já emplacada, né? Emplacamento total, gratuito. E piso reto, tá? Você tem uma, né, Lucinho? Eu tenho uma, rodo com ela todo santo dia. Você faz mercado com ela, você bota o mercado, que ela já vem com baú, né? Se eu disser a você, você não acredita, eu faço mercado de mês. São três pessoas lá em casa. Fala aí como é que você faz o esquema pra montar. Eu utilizo o assoalho. Eu boto duas caixas empilhadas aqui. Caramba. Eu utilizo a parte do sob o banco, né? Sim. Que na verdade é um porta-objetos, mas ajuda bastante a carregar as coisas. E o baúzinho traseiro me ajuda muito também. Tem um gancho também, né? Tem um gancho que pode bem pendurado. É. Mas geralmente eu boto duas caixas aí, uma em cima da outra, e dá pra você. É a vantagem de ter piso reto, né? É. O assoalho reto, você consegue carregar mais coisas. Eu já vi até gente carregando dois, três sacos de cimento em cima dessa bichinha. Pois é, então para você que quer economizar, você quer ir para o trabalho, câmbio CVT, você que já tem uma big bike, essa é a oportunidade para você comprar uma moto super econômica. E outra coisa, seguro barato, você fica low profile, ninguém não chama atenção. Não chama atenção, não é visada para roubo. Exatamente. E outra coisa, você que está cansado de ficar trocando marcha na cidade, aí. A praticidade, automática, né? Automática, prática demais, econômica, fácil de pilotar, leve. Você coloca em qualquer lugarzinho a moto, não tem problema nenhum, gente. Então, preço de novo? 15 mil emplacada. 15 cravado em cravado. Emplacada. 15 de bola, como dizem por então, aí. Bora. Tem outra aqui que eu acho que também está nessa mesma pegada, que é a Chopinha. A Chopper Road também, tá, ela também está por 15 mil emplacada. Sabia. Também. 15 emplacada, não é isso? Exatamente. E aí, levou, agora já sai daqui com emplacamento, já sai rodando total, tranquilo, né? Total. E aí, essa moto aqui, a minha queridinha, ela perdeu só o posto para NK 150, mas ir para a DK 160, mas essa aqui para você que quer uma moto. Meninos e meninas de Salvador, Bahia, vocês que querem uma moto completa, cruiser, né, custom, uma tela em branco para você customizar, colocar pedaleira avançada, comando avançado, fazer sua customização, essa é a moto, tá? E eu recomendo também para os iniciantes, sejam homens, mulheres,
Essa moto aqui é excelente, além de linda. É carburada e ela tá num preço muito abaixo das concorrentes se você buscar uma moto cruiser. Não é isso? Com certeza. E uma moto, como você mesmo falou, uma moto que você pode customizar a seu gosto. DK-160. DK-160. A melhor para trabalhar. 23 para 24, a única da categoria com 16,5 litros. 16,5, cara. É uma moto que está fazendo média de quilometragem 45, 47. Quer dizer, depende muito do piloto, mas, né, é uma moto que está fazendo de média. Isso aí eu tô vendo por causa das referências dos meus clientes, né? Estão me passando isso. É uma motocicleta que vem completa, né? Painel completo. Painel LCD completo. Acabamento superior à concorrência. Rodas de liga leve, sem câmera. Pois é. Né? Pneu sem câmera é muito bom, muito melhor do que o pneu com câmera. Tá? Painel apresenta o câmbio de marcha, apresenta marcador de combustível, conta giros, odômetro espacial e total. Quanto é que ela tá? Essa moto tá saindo hoje por R$17.600, emplacada também. R$17.600, emplacada. 2023, 2024. Vamos pular aqui para a DR-160, mesmo motor, né? Moto injetada, tá, gente? Tanto a DK-160... quanto a DR-160, moto injetada. Mesma motorização, como eu disse antes, média de quilometragem 47 km por litro ADR. Só com a esportivada agora. Ela é, na verdade, ela é mais esportiva. Né? Ela é uma, eu chamo de uma premium, né? De baixa cilindrada. Ela vem com bengala invertida, né? Colorado, ela vem com rodas de liga leve, pneu sem câmera também, só com a dimensão dos pneus mais largos. Tá? Mula amortecedor na traseira, banco bipartido, full LED, escapamento mais esportivo. É moto linda. Muito bom. O guidão dela é um guidãozinho também um pouco mais alto para lhe dar um pouco mais de conforto. Painel completo, painel LCD controles completo retroiluminados, ou seja, acende. Tudo isso aqui que você está vendo em branco, acende à noite, tá? Então é retroiluminado. Essa cor da bengala é linda. É, suspensão invertida na dianteira, tá? Chave codificada. Exatamente. Então, todo, e o acabamento superior da Raul Jill em relação às concorrentes. Todas as Raul Jill, tá, gente? Todas essas que eu falei aqui. O acabamento é superior à concorrência, tá? O que, que eu falo acabamento? É o punho, são os comandos, não enferruja. Full LED. Se você pegar também um Yamaha, vai enferrujar, entendeu? Honda vai quebrar. E aqui não quebra e não enferruja. E aqui tá quanto? A DR tá saindo 2023-24, 20.400, também emplacada. 20.400, emplacada. Emplacada. Você ainda tem aqui DK-150, né? DK-150 carburado, eu tenho aqui à vontade também. Certo, eu tenho ela para 15 mil 2023-24, para já emplacada também. É uma moto completinha. 15 mil? Também. 15 mil. Olha, mesma motorização da Chopper, carburação também. Uhum. Tá? Então ela está com preço justo, muito bom. A moto econômica, não é visada para roubo. Você roda tranquilamente com essa moto. NK-150, moto para trabalhar. E aí, Lucinho? 2023-2024, ela está para 19.200, emplacada também. Essa moto vem com ABS na dianteira. Vem com tomada USB, vem com monoamortecedor na traseira, sistema Link, né? Já com bagageiro pronto, se você quiser botar um baú também, ele já vem. Você pode colocar aí sem problema nenhum, sem mais detalhes para você colocar. Moto completa, né? Para trabalhar. O cara já sai aqui e já vai trabalhar, né? Já vai trabalhar. Se ele tiver com bag, não precisa nem colocar baú, nada. Exatamente. Ele já sai para trabalhar mesmo, que já tem tomada. Só econômica. Vai colocar o suporte do celular. É um motor que é o mesmo motor da 160, só com o cilindro menor, né? Então, é uma moto que ela é econômica também. E a suspensão é excelente, tá, gente? Quanto é que ela tá, Lucinho? Essa moto tá por 19.200, emplacada. 19.200, emplacada. Isso, 2023, 2024. Show de bola. Essa aqui é a minha favorita, tá, gente? GSX 750, 0 km, 23, 24. Essa moto tá para 58, na verdade é 60, é 60.950, tá saindo por 58.950. 58.950. Isso. Seminova 1000. Essa aqui é 22, caramba, 23. Tá, tem 2000 e... Não, tem 1.200 quilômetros. É, zero. Certo? Tá com slider de proteção na balança e o frontal do motor, tá? E é 0 quilômetros a moto. Tá quanto? 1.200 quilômetros. Essa moto tá pra 67. Aqui também outra 1.000 usada, certo? Essa aqui é de 2019-20. Essa moto tá pra 57. Tem 12 mil rodadas. Todas em estado de zero, tá, gente? Tudo novinho. Muito tá? Novo, muito conservado essa moto. Não vem moto ruim pra cá, não. E aqui... CB500F 2021. Essa prata, ela tá com esse baú também da Give. É... Essa moto tá pra 37 mil. Quantos quilômetros? Essa moto tá com...
8 mil quilômetros. Rapaz, que memória, viu? Eu faço isso de sacanagem pra ver se você lembra. Essa, tá pra, essa aqui tá pra 35 mil. Tá, essa 35... é 2019. Quantos quilômetros? Ela deve estar na faixa mais ou menos de uns 15 mil. 15 mil quilômetros, 35 mil reais. Exatamente. Tá no preço, viu? Tá no preço mesmo. Mas vem aqui, a gente senta aqui. Que ano é? 2019 essa. Tá no preço mesmo, velho. Tá no preço, viu? Sério mesmo. Não tá caro, não. Essa aqui foi o que eu acabei de vender. Vender. Tá. Qual é isso aí? Só pra galera essa aqui saber. É MT-09, 2022, 2023. Essa moto tava pra 56 mil. A gente conseguiu fechar o negócio aí por 52.900. Foguetão, hein? É, aqui é um mais de 100 essa cavalos, moto tá com 1.800 km. Agora, essa. Essa cinza filho, também é a MT-09. Tá doido. Essa, aí, essa aqui é 2020. Essa moto. Essa tá pra 50 mil. Essa tá com quanto? 12 mil rodadas. Essa você vendeu por quanto? Essa eu vendi por 52.900. Essa aqui porque o proprietário dela baixou o preço. E aqui tem quantos quilômetros? 1.300, 1.400 quilômetros. Gente, zero, velho. E aqui? Aqui tem 12 mil quilômetros, tá pra 50 mil. Caramba, mas essa é linda, hein? Essa cor nova é bonita mesmo. Caramba. E aqui, Downtown? Downtown 300 é 2018, tem 26 mil rodados. Essa moto tá pra... Baixamos o preço de 27 mil pra 24 mil. 27 mil? Pra 24, pra 24 mil. 24 mil. E essa aqui, mil? Essa Vestron, 2018-19. Eu viajei com essa moto semana passada. Rapaz. Eu fui pra linha verde com a minha esposa. Porra, a moto tá zero, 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 zero. Já fiz uma revisão dela pra viagem. Sim. A moto tá muito zero, velho. Pode pegar sem medo nenhum. Essa moto 2018-19 tá por 55 mil, tem 26 mil rodadas. 27 mil. Tá bom preço, hein? 27 mil rodadas. Completa, né? Tá completaça. Completa. Completa. Boa, perfeita a moto. Pode BMW, pegar sem medo nenhum. Tá boa mesmo, tá zero, viu, gente? BMW 850 2018-19 tá pra 59 mil essa moto. 59 mil? Ela tá com 25 mil rodadas. E essa Versys? Essa Versys 300 Taurer, ela tá pra 37 mil, tem 6.500 km rodados. Caramba, só moto novinha, moto, né, velho? 6.500 km rodado, NC 750X. Motão. 49.500. Moto nova, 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 nova. Rapaz, show de bola, viu? A gente tá com... É assim, gente. Aproveita, vem pra cá, Lucinho. Aproveita porque, gente, vocês estão vendo aqui, tem moto, mas isso aqui vende logo, tá? Vende, tá? Graças a Deus, o movimento do mês passado foi muito bom. Esse mês já não começou muito bom, mas geralmente acelera... No início do mês ainda. Geralmente acelera no meio do mês pra trás, entendeu? Você que quer comprar sua seminova, venha aqui, a gente tem melhor preço, qualidade. Vai sair com garantia de câmbio e motor aqui. E a gente trabalha com financiamento, aceito cartão de crédito de alguns lugares, tá? Eu não sou todos, porque tem alguns que dificultam muito a venda de uma moto usada, mas aceitamos carta de crédito, tá certo? Contato? 719-8407-6680, Lúcio. Valeu, Lucinho. E a galera disse que teve inscrito meu dizendo que comprou moto na sua mão, alguns, que foi bem atendido. Alguns, alguns já. Obrigado, Lucinho. Valeu, galera. Entre em contato tanto com o Lúcio quanto com o Maurício. Tem mal, mal chegou de viagem também aí, tava nos Estados Unidos. Agora é minha vez de sacanear. Tava nos Estados Unidos lá. Gente, esses caras estão aqui há mais de uma década trabalhando aqui. Eu completei agora, 1º de setembro, 19 anos. Então, quase duas. É. Então, é família. Vocês sabem que eu gosto desses caras, confio nesses caras. Eu nunca tive uma queixa, velho. Você acredita? Mas tá aqui pra ajudar vocês. Cara, nenhum inscrito nunca fez assim. Pô, fui mal atendido na Guimarães. Nunca, velho. A gente tá aqui pra ajudar, meu irmão. A gente tá aqui pra ajudar. Quero vender, tenho que ganhar minha comissão, tenho que pagar minhas contas, mas em primeiro lugar, a gente pensa em vocês. Vai comprar à vista, dá canelada nele aí, não jura. Vem pra cá, viu? Beijo, pessoal. Vem que a gente senta com o patrão. Patrão, a gente vai dar canelada nele. À vista. Vai dar canelada em mim, não que vai me machucar, pô. Beijo, pessoal. Tchau, gente. Fiquem com Deus.